Bom, agora eu quero explicar para vocês aqui a escala natural de Dó maior com cifras, sendo primeira, segunda e terceira. Então vamos lá. Então, essa escala, como ela é 120 baixo, aqui a primeira nota da 120 baixo, ela começa no Fá, tá? Fá, e a 80 baixo, ela começa do Sol. Então eu vou começar agora, vou fazer as cifras com as colocações de Dó. Sintonizei Dó. Na 120 baixo, é a quinta tecla, é o Dó maior. Então, por exemplo, eu vou fazer a primeira harmonia de Dó. Dó, Mi e Sol. Tô aqui. A segunda posição, Ré, Fá e Si. Agora eu venho Mi, Sol e Dó. Aí. Eu fiz a cifra agora de Dó maior. Começando com Mi aqui. Agora vem aqui o Fá. Fá, Lá e Dó. Agora eu venho para Sol. Primeiro de Dó, olha. Terceiro, Lá, Dó e Fá. Agora eu venho com Si, Ré e Sol. E Dó, Mi, Sol. Isso, é, facilitando bem aqui o toque, eu já dei uma explicação bacana aqui sobre a primeira, segunda, terceira de Dó. A música, tudo que ela precisa é que nós aprendemos primeira, segunda e terceira. Não tem quarta e quinta marcha igual o carro, né? É bacana o acordeão. É primeira, segunda e terceira. Tudo que a música precisa de nós. Quando eu estou na primeira de Dó, segunda, terceira. Terceira, segunda e primeira. Espero ter ajudado bastante com essa aula de dedilhado. É pouca coisa por enquanto, mas é assim que a gente começa. Passo a passo, para poder ir descobrindo o que é o estudo no teclado do acordeão. Tocar acordeão depende de técnica, né? Então toda técnica é pouco, toda prática é pouco. É tudo que eu pude passar no momento agora para vocês. Muito obrigado pela atenção.